A territory in accelerated process of transformation, the Amazon. In times of excessive global warming and growing economical advances over the forest, environmental, climatic, and hydrological changes multiply in an area of 7 million square kilometers, spread across 9 countries, with potential to affect terrestrial life in Brazil and all over the planet. In 1998, in order to answer to this global challenge, the Brazilian government, supported by international agreements, created the Large-Scale Biosphere Atmosphere in the Amazon, LBA, one of the largest scientific projects of the world in the environmental area. Research projects are now in progress over 8 Brazilian states: Pará, Amapá, Roraima, Amazonas, Acre, Rondônia, Mato Grosso, and Tocantins, as well as Distrito Federal, and in 5 Amazonian countries: Peru, Bolivia, Ecuador, Colombia, and Venezuela. The INPA, the National Institute of Amazonia Research, is now in charge of the scientific coordination of the entire LBA program. More than 150 of the so-called cutting-edge technology researchers, in partnership with about 280 national and foreign institutions, involving around 1,400 Brazilian scientists and other 900 researchers from Amazonian countries, 8 European nations, and from American institutions, sought to study and understand the climate and environmental changes in progress to allow the sustainable development of the Amazon. It was a decade of discoveries. The results were so many that it gets difficult to choose just a few to highlight. Just to mention as an example, the evidence of a strong relationship between the formation of the clouds in the Amazon and the distribution of the rains in the southeast and south of Brazil. Another important result was the confirmation that the degraded and abandoned areas of the forest can be recuperated. LBA was also essential for the development of advanced systems for the detection through satellite of fire and deforestation. Quando nós olhamos um mapa como esse, nós podemos olhar isso do ponto de vista de um cientista olhando taxas de desmatamento. Mas para pessoas que vivem aqui, essa é a vida dessas pessoas. And LBA also produced more than 1,000 articles of more than 1,000 scientific articles in scientific publications, in addition to the large number of books and chapters of books in more than 200 special editions of specialized magazines dedicated to LBA. Já estamos chegando em quase 2,000 publicações em periódicos indexados. Foram várias revistas especializadas de primeira linha que dedicaram números especiais à ciência do LBA. Another result from LBA that can be cited is the evidence that the forest absorbs carbon at variable rates with higher CO2 concentration rates in more fertile and wet rainy areas. O sistema planetário está tendo que lidar com uma concentração que nos últimos 400 mil anos, pelo menos, não existia. E as plantas respondem a essa concentração exagerada. Então, o que nós temos hoje de resposta no LBA, embora ainda não completamente confirmadas, é que essa floresta retira uma parte desse excesso. Então ela funciona como um filtro, né? Talvez não tanto como um pulmão, mas como um filtro, que está removendo uma parte do excesso e guardando em si, na forma de biomassa. Agora, qual a importância disso ao nível planetário? Nós ainda não temos uma resposta definitiva. O projeto LBA está levantando uma série de questões e está aprendendo que também nesse aspecto, não só a biodiversidade, a floresta é muito rica. Então, cada região que você vai da Amazônia, cada circunstância, apresenta um metabolismo diferente. Essentially, in the last 10 years, LBA proposed to answer 2 basic yet complex questions. How does the Amazon work currently as a regional entity? How do changes in land use and climate affect the biological, chemical, and physical functioning of the Amazon, including its sustainability and its influence in the global climate? Os 10 primeiros anos do LBA, embora tenham avançado muito no conhecimento científico, representaram apenas um primeiro passo para um desenvolvimento realmente sustentável da região amazônica.
The forest is still mysterious. The question regarding the final balance of the carbon is still open, without a final conclusion on whether the Amazon absorbs or releases more CO2. The fluxes of energy, trace gases, aerosols, and water vapor in the region were not detailed, as well as the relationship between deforestation and rain. The cycling of nutrients is partially known. The weight of the changes of the Amazon on the global climate needs to be better determined. There are no values for environmental services rendered across the forest, not even good indicators of sustainability. And both the government and scientists believe that the socio-economical dynamics also ask for new studies. O papel do LBA na avaliação dos impactos das mudanças climáticas continua. A gente tem que fazer a ciência como base para as políticas públicas. As políticas públicas não podem ser feitas sem uma ciência confiável. Ela vem de onde? Vem do LBA. And to find the causes, consequences, and the most sustainable responses to the ongoing changes in the Amazon, the Ministry of Science and Technology and the International Scientific Committee of LBA established a new research agenda. A government program, LBA2, was then created. Esperamos que essa mudança do LBA passar a ser um programa de governo agora, um programa nacional de pesquisas em mudanças climáticas e Amazônia, represente uma segurança de uma continuidade do projeto, uma continuidade desse tipo de pesquisas e, ao mesmo tempo, represente uma fonte segura para que outras instituições amazônicas possam se juntar a esse esforço para entender essa imensa região muito complexa. To ensure continuity, the 7 previous research themes of LBA Phase 1 were integrated in 3 thematic areas. Nós começamos a primeira fase do LBA dividindo em áreas temáticas, como, por exemplo, biogeoquímica, ciclagem de carbono, dimensões humanas e assim por diante, e que funcionou bem para a primeira etapa, mas a gente observou que era necessário integrar muito mais, de uma maneira muito mais completa, as diferentes disciplinas. Agora, no LBA 2, aqueles 7 grandes temas foram transformados em apenas 3. Essas 3 áreas são essencialmente a interface entre o processo da biosfera e a atmosfera. Segundo, o estudo integrado do ciclo hidrológico e dos processos que estão ocorrendo com o clima na Amazônia. E o terceiro é uma área associada com as dimensões humanas do processo de ocupação desordenado da Amazônia, com todas as implicações físicas, químicas e biológicas no ecossistema. In these 3 thematic areas, LBA 2 will concentrate efforts on 3 focuses of research: the Amazonian environment and change, the sustainability of the environmental services in terrestrial and aquatic systems of production, the climatic and hydrological variability and its dynamics, answers, adaptation, and mitigation. In Focus 1, the Amazonian environment and change, the studies will investigate which are the fluxes of energy, water, carbon, nutrients, trace gases, and aerosols between the biosphere and atmosphere, and how men alter them. Other researchers will target the current social and environmental impacts of the land use, what burning causes, and the consequences of the high emission of particulate material and aerosols on the climate. In addition to the effects of agriculture on the productivity, ecosystems, and life conditions of the Amazon. Another point is that how changes in climate can affect the water, land, and life conditions in the Amazon. Also, the relationship between the hydrological alterations and the carbon balance will be evaluated. Uma coisa que ninguém discutia antes é o papel que o ambiente aquático tem na ciclagem de carbono na Amazônia, nesse papel de sair CO2 para a atmosfera. The second focus of research addresses the sustainability of environmental services rendered by the forest and the terrestrial and aquatic systems of production. It is expected to know if the Amazonian vegetation resists the fire and other types of management, if there are forms to use the forest without losing the environmental functions,
Which impacts the current productive model causes to the ecosystem and landscapes on the fluxes of energy and nutrients? And exactly what does the forest do in favor of biodiversity, of carbon stock, of quality of the air and water, and of the climate regulation and flood control, and of the natural products? How will this system be affected by the changes in progress? How does the accelerated urbanization affect the ecosystems? How do the models of land settlement and territorial laws affect the sustainability and services rendered by the forest? The second focus of researchers will take us directly to a key question. How much is the preserved Amazon worth? Esses resultados, eles acabam por determinar, vamos dizer assim, a importância dessa segunda fase no sentido da valoração da floresta amazônica e dos serviços ambientais que ela presta, não só para a região amazônica em si, mas para o planeta como um todo. The third and last focus of research regards to the variability and climatic hydrological changes in terms of retrofeeding, adaptation, and mitigation. The questions include: how much do the regional and global interactions of energy, water, gases, and aerosols weigh on the Amazonian socioeconomy? How do variations on the climate and land cover and land use affect the spatial distribution of the productive activities, of the population, and of the diseases? Which natural and anthropogenic factors force the climate and hydrological changes? Which will be the biological, physical, and human impacts on those changes? How would the biodiversity be affected if extreme climate events such as the drought of 2005 recurred? And how do global warming and new land uses affect the water and climate of the region? Are there perspectives of dangerous climate changes in the Amazon? Which public policies could be created to weaken them? On the three focuses of research, it becomes evident the efforts of scientists in looking for viable alternatives for a prosperous Amazon, but not degraded. É importante todos nós compreendermos que não vai haver sustentabilidade do desenvolvimento da floresta amazônica sem uma forte componente de pesquisa científica que possa identificar quais são as principais questões e as principais fragilidades do ecossistema amazônico, que possa sugerir processos de ocupação do solo, minimizando a degradação ambiental, e na parte de remediação, também sugerir métodos e mecanismos que a gente possa recuperar as áreas degradadas da Amazônia, que são áreas extremamente extensas e que, se forem adequadamente utilizadas, podem prescindir da derrubada de novas áreas para a expansão da fronteira agrícola para o Brasil. In order to put the research plan into practice, LBA2 elected some implementation strategies. One of the most important is to invest on the interaction with the other programs and institutes of MCT, such as the Environmental Modeling Network, GEOMA, and the Program of Research and Biodiversity, PPBio, as well as on the optimization of the infrastructure of the researchers. A consolidação dos grupos de pesquisas da Amazônia devem ser procurados nessa nova fase, né? Isso em capacitação das instituições da região norte, tanto do ponto de vista de infraestrutura para pesquisa, quanto de recursos humanos nessa área de pesquisa de interação biosfera-atmosfera, do papel da Amazônia no clima global, das questões todas envolvendo mudanças climáticas globais e seus efeitos sobre a Amazônia. Another highlighted topic by LBA2 is the improvement of the availability of the program's data through the LBADIS system, as well as the consolidation of the network of national and international partnerships, without which it is impossible today to do quality science. Mostly obtaining money from the United Kingdom Research Council, we have started several new international collaborations, one of them called TROBIT, Tropical Biomes in Transition, is interested in figuring out exactly where we have forest and where we have savanna, not only at the Brazilian scale, but at a global scale. A NASA está querendo entender a Amazônia além dos outros ecossistemas no mundo. Então, faz parte do entendimento global que a NASA quer adquirir para entender o futuro do planeta.
porque esse futuro vai nos afetar todos, não só os americanos, os brasileiros, os chineses, todo mundo. Esse é um mundo interligado. Quisiera manifestar la importancia de considerar a los países de la parte alta de la cuenca amazónica en el conjunto de investigaciones de LBA. Hay una relación de continuidad desde los Andes hasta el Océano Atlántico, a través de la red de drenaje de la cuenca del Amazonas. Finally, the implementation of the LBA 2 will give priority to the planning and stabilization of the funding sources, as well as reinforce the training and the education of highly qualified human resources, already in progress since LBA 1. O programa teve um papel importante na formação de recursos humanos em áreas para as quais as instituições locais na Amazônia eram carentes. E o que nós esperamos agora é um amadurecimento desses programas, fixação de doutores na região e fortalecimento das redes de pesquisa nacional e internacional atuando na Amazônia. The distinctive marks of LBA 2 will be, consequently, the recognition that the Amazon is an accelerated change, that it is necessary to take the research to the entire extension of the Amazon, that it is beyond the regional boundaries, that it is crucial to work on mesoscales, and with multidisciplinary approaches, as well as optimize the research infrastructure, and to value, above all, the creative capacity of the researchers committed to this work. O que, que o LBA fase 2 deve fazer? Ele deve ir além dos estudos de ciência fundamental. Ele deve criar uma ponte muito forte com os estudos de natureza aplicada, que no LBA, na primeira fase, foram menos que 5% do total de estudos patrocinados por esse experimento. Eu estimo que na fase 2, 30, 40% da ciência do LBA deve ter um cunho mais aplicado na busca desse novo modelo, desse novo paradigma econômico para a Amazônia. Nós temos que inventar esse novo modelo por uma razão muito simples. Não há o que copiar no mundo. Nenhum país tropical desenvolveu esse modelo de sobrevivência econômica mantendo a floresta em pé. Cabe a nós e o Brasil e os países amazônicos que colaboram conosco, são os que mais próximos estão de poder pensar, refletir, criar e inventar esse novo modelo. Eu acho que o LBA tem que ocupar esse espaço, é um enorme vácuo de conhecimento, continuando com as suas linhas tradicionais, mas dando esse salto para o futuro.